Voltamos, como vocês bem podem ver. O que você achou da primeira luta que tivemos, Carlos? Bem, tivemos uma grande seletiva aí, na qual o Kel se tornou aí mais um desafiante pelo cinturão máximo. Luta que vai acontecer no final, ou seja, nosso main event do Birthday. Bem, agora teremos a disputa do nosso outro cinturão, o cinturão extremo, na qual o Vitor Alves Jr. vai defender contra Big Black. Os dois aí se encontraram na locomotiva que aconteceu no nosso último evento. E Big Black foi o último. Então, mais do que nunca, ele recebe essa oportunidade pelo cinturão. Vamos ver se Vitor Aldo Júnior está preparado para continuar como campeão, ou se foi apenas uma sorte aquele dia. Pois é, agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Vamos chamar agora que entre com vocês ele, o Gorila Big Black! Alex, você tá apontando pra direita, sendo que ele vai entrar pela esquerda. Pois é, aí a entrada do Big Black. Tem algo a dizer, Carlos? Bem, um grande lutador também aí produzido na nossa academia de lutadores, bem. Então, é lógico, né? Com muito treinamento e também ensinamento dos nossos instrutores. Bem, se tornou um grande lutador frente ao nosso roster e está aí com todos os méritos disputando o cinturão como nosso campeão. Com certeza. E agora vamos dar sequência chamando ele, o atual campeão extremo, Vitor Alves Jr. Agora tá voltou pra lá. Tá melhorando, vai, só vai rodando. Emoções. É verdade, Carlos? Sem dúvida, essa é a primeira luta e as próximas três também, todos os outros cinturões. Vamos lá, temos uma grande tarde e dois grandes combates. Começa! Aê! É, agora começa, autoriza o mediador, começa o combate. Off 3, aí. Daí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Vai pra cima, olha só, começa. Aí, ó. Olha só, os dois medem força aí. Vamos ver o que ele vai fazer. Aí, tentou ali. Tenta ali alguma chave. Vamos ver o que será que vai fazer aí. Olha só, ai meu Deus. Vamos ver o que ele vai fazer agora. O Apollo não morre nesse filme. Júnior, olha só, tem que ter cuidado. E Black vai tentando escapar. Opa! Eita, passou um filme mesmo. Daí, olha só. Meu Deus do céu, tá aí, vamos ver o que será que vai fazer. Olha só, vai tentando reverter a situação, Big Black. Olha só, meu Deus. Tá torcendo o braço do Victor ali. O Duke tem direito,
Tá aí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Vai tentando escapar, Vitor Alves Júnior. Aí, olha só, vamos ver. Meu Deus, olha só. E torce braço pra lá e torce braço pra cá, tá? Olha, tá difícil. Tá aí, vamos ver. Tá aí, vamos ver o que será que vai fazer. Vai tentando agora. Meu Deus, que luta pegada. Tá aí, olha só. Vai pra cima. Big Black vai tentando sair ali de Vitor Alves Jr. Meu Deus do céu. Daí, veja, só uma luta bem pegada, uma luta muito difícil. Vamos ver agora. Olha só, Big Black. Opa, escapou Vitor Alves Jr. Opa! Sensacional, Big Black. Derrubou sem esforço nenhum. Escapou. Vamos ver. Consegue escapar o Big Leg? Foi a verdadeira locomotiva agora. E depois o Vitor Alves Jr. quase vence. Aí olha só, a torcida apoia o Vitor Alves Jr. Opa! Daí vamos ver agora o que será que vai fazer. Daí, olha só, sentindo muitas dores no braço Big Black. Daí vamos ver agora. Vai golpeando, vai pra cima. Aí olha só. Vamos ver o que será que vai fazer Vitor Alves Jr. Opa! Meu Deus, tá aí. Vamos ver agora o que vai fazer Vitor Alves Jr. Tá aí, olha só. Vamos ver agora. Tá aí, vai pra cima. Opa! Tá aí, vamos ver. Opa! Tá aí, vai pra cima. Meu Deus, olha só. E não derruba, tá aí. Pegou o chão. Opa! Tá aí, olha só. Vamos ver agora. Opa! Espetacular pra contagem, é um, é dois e sai, Vitor Alves Jr. Consegue sair, Vitor Alves Jr. Ai, meu Deus. Eu tô vendo o pneuzinho aí. Daí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Daí, vamos ver agora. Meu Deus. Daí, olha só. Vai pra cima. Tem algo a dizer sobre a luta, Carlos? Bem, enquanto o Vitor tá na prática, o Big Black usa a força bruta, tá destruindo o Vitor Alves Jr. Nosso campeão tá passando apertado esses instantes. Vamos ver aí se o Vitor consegue mudar esse cenário do vencedor. Ai, meu Deus, olha só! Sensacional, Big Black! Espetacular! Tá aí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Tá aí, olha só, vamos ver. Vai pra cima. Olha o olha só, vamos ver, vai pra cima. Vai pra cima, tenta escapar o Vitor Alves Jr. Meu Deus, olha só, sequência de golpe. Vai pra cima, Vitor Alves Jr. O que vai fazer? Pegou, olha só. Ai, meu Deus. Aí, olha só, quase. Fica no quase mais uma vez, Big Black, Carlos. Nossa, um grande combate desse, um golpe destruindo o campeão. Todo mundo vê o impacto que esse golpe trouxe. Mesmo assim, o campeão continuou ainda vivo no combate. Continua vivo e sofrendo bastante. Passando apuro. O Vitor nesse combate. Tá aí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Tá aí, olha só, vai pra cima Big Black. Vamos ver o que vai fazer agora. Vitor tenta reverter a situação. Vai pra cima. Opa, tá aí, olha só, vamos ver. Pegou, tá aí, olha só, vai pra cima. Olha só, Big Black. A barriga dele até tá tremendo, né? De uma maneira surpreendente. Olha só, Big Black usando de tudo, fazendo tudo que pode
Mas mesmo assim não tá dando jeito. Daí olha só, vamos ver se o Big Black ainda tem cartas na manga. O que será que ele vai fazer agora? Daí, ai meu Deus. Daí, ai meu Deus. Daí, olha, é carta não, é o baralho inteiro. Olha só, meu Deus do céu. Tá aí, olha só, vamos ver. Ai meu Deus, o que ele vai fazer? Tá aí, meu Deus. Opa, tá aí. Meu Deus. O grito da torcida, aí, olha só, meu Deus, eu tô com muito medo, gente, aí, olha só, vai pra cima, ai meu Deus, aí, o que será que eles vão apontar? Ai meu Deus, ai meu Deus, que a medida só vai falar, morreu. Olha só a situação. Ih, acabou não. Se não matou agora, não mata mais. Aí, olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Ixi, vai pular. Sentindo muitas dores, Big Black vai pra cima, Vitor. Daí vai tentando escapar. Olha só, oh, minha nossa, que pancada. Daí olha só, vamos ver. Vai pra cima, opa, sensacional. Daí olha só, vamos ver o que será que vai fazer. Vai pra cima, Vitor Alves Júnior. Pede o apoio da torcida. Daí olha só, Big Black vai sentindo muitas dores. Daí olha só, vamos ver, olha só. Cima, Vitor Alves Júnior. Escapou o Big Black. Vamos ver o que vai fazer. Ai, meu Deus. Outro. Daí. Sensacional. Daí, olha só. Um, é dois e sai. Vitor Alves Júnior. Tá demais. Tá demais. Sensacional. Espetacularmente incrível. Daí, olha. Olha o gargalo de Diadema. Olha lá. Tá apanhando lá pra você, velho. Não dá pra explicar como o Vitor tá aguentando tanto golpe poderoso do Big Black. A barriga que o diga, dança do ventre aqui, tá? O combate continua e sem dúvida quem tá ganhando é quem tá assistindo, porque ele tá sensacional. Exatamente. Haja resistência. Aí olha só. Vamos ver. Ai meu Deus. Aí olha só. Vamos ver o que ele vai fazer. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Aí olha só. Vamos ver o que será que vai fazer. Olha só, escapou. Opa! Meu Deus, pra contagem vai. Um, é dois. E sai, Vitor Alves Júnior. Sensacional. Eu não acredito. Espetacularmente incrível. Vai sobrevivendo a tudo, Vitor Alves Júnior. Agora, o nosso mediador inicia a contagem. Tá aí, Big Black já está. Vamos! Continua cantando. Olha só. Pegou, vamos ver o que será que vai fazer. Olha só, vamos ver aí. Vai pra cima, Vitor, olha só. Opa! Conseguiu. Tá aí, olha só. Vamos ver aí, olha só, vai pegar a chave. É agora. Vai vencer. Eita, chama o Deus lá. Meu Deus do céu. Ele vai pedir, vai acabar. Chama outro juiz, pelo amor de Deus. Chama outro juiz. Que porra é essa? Solta aí, opa!
casada. A sua esposa vai ficar viúva hoje! Vai ficar viúva! Vai ficar viúva! Vai ficar viúva! Ai, meu Deus! Mano, que sacanagem isso aí, velho! É, concordo, me machuquei pra caramba agora! Pegou! Vamos! Vai, vai! 1, 2, 3! Ai, meu Deus! Uma salva de palmas para o nosso campeão extremo. Vitor. Mais um combate. Mais uma luta muito difícil. Eu sei, é difícil o tanto que ele sofreu nessa luta. É, não tem como explicar, né? E você sofreu bastante, uma luta muito difícil, um desafio, né? Mais um, inclusive. E mais uma vez, deixa só. Enfim, mais uma vez você saiu com a vitória, conseguiu garantir o título. Como é pra você resistir a tudo isso, né? Tudo que você tem passado, cada dia de treino, todo o preparo até aqui, e só de estar participando também no evento aí do Birthday? Eu queria que você explicasse um pouco pra gente. Bom, primeiramente eu quero agradecer a estrutura do Brothers aqui, que foi muito importante pra gente desde o começo, e eu resumo tudo em uma frase: avisa a Morena que a gente tá voltando pra casa. Vamos ter o Vitor Alves Filho Júnior agora. Por essa eu não esperava. Carlos, é com você. Bem, gente, tivemos aí mais um grande combate aí, o primeiro da tarde aí, que foi a disputa do cinturão extremo. Big Mac usou de todo o seu poder, tentando em busca aí da vitória, se tornar um novo campeão. Até tentou usar o Altair aí, um grande amigo aí, né, de falcatruas, mas acabou aí feitiço com um feiticeiro. E Vitor Alves soube aí usar tudo isso e sair com a vitória. Parabéns a ele e continue por muito tempo o nosso campeão extremo. A você, muito obrigado. Deixe seu like, comentário, se inscreva no canal, mostre para seus amigos e até amanhã.